continuam presos. Os três homens, né, que foram detidos em flagrante por tráfico de droga e também porte ilegal de arma de fogo em Além Paraíba. Isso aconteceu agora no final de semana. Uma adolescente que também estava com esse grupo foi apreendida, mas ela foi liberada e a família dela se comprometeu a apresentar a menina em uma instituição socioeducativa na cidade do Rio de Janeiro, de onde ela e os outros presos, né, são naturais. De acordo com as informações da Polícia Militar, esse grupo que foi preso estava se preparando, gente, para tentar tomar bocas de fumo lá em Além Paraíba. As drogas e as armas foram encontradas com a ajuda do cão farejador Iron da Polícia Militar. Você está vendo as imagens aí desse momento, né, onde os militares e o cão farejador estavam ali numa região de mata, no bairro do Timbiras, em Além Paraíba, para encontrar essas drogas, né, e também conseguir encontrou arma também, e também localizar os suspeitos. Os militares que estiveram aí empenhados nessa operação e nessas prisões falaram mais sobre o caso. Vamos assistir comigo. Um importante golpe no tráfico de drogas aqui em Além Paraíba. Desde a sexta-feira, o nosso 190 recebeu diversas denúncias, dando conta que criminosos de fora de Além Paraíba estariam se organizando aqui para assumir o comércio de drogas na cidade. Então as nossas guarnições intensificaram o policiamento e nós resolvemos realizar uma batida numa casa em construção que fica abandonada no bairro Timbiras. No momento da aproximação, vários indivíduos tentaram empreender fuga. Três deles, sendo dois maiores e uma menor, foram contidos de imediato. Dois conseguiram embrenhar na mata e conseguiram, dessa forma, evitar a prisão naquele momento, né? Com esses autores presos, nós localizamos uma quantidade de drogas e um deles confessou que haviam dispensado uma arma no meio do mato quando a viatura chegou. Então, as guarnições realizaram buscas no local, mas não conseguiram encontrar o material. Nós acionamos a unidade canina, de fora, e o cão localizou um revólver 38 e mais uma boa quantidade de droga que estava enterrada. Tivemos uma nova denúncia anônima que apontou o paradeiro de um desses autores que tinha evadido. Nós fomos ao local e eles conseguiram localizar o indivíduo no momento que ele tentava se esconder dentro de uma igreja nas proximidades ali. Então, no total, nós apreendemos 840 papelotes de cocaína, 51 bolsas de maconha, outros barrinhos de maconha, além do revólver 38, 11 munições do revólver, um aparelho celular e ainda dinheiro. Só para repetir aqui, porque foi uma quantidade grande de drogas além das prisões, né? Além das prisões, foram apreendidos aí 840 papelotes de cocaína, 51 buchas, mais 12 barras pequenas de maconha e também um revólver que você viu ali, você está vendo mais uma vez as imagens, né? Essa operação aconteceu no período da noite, o cão farejador ajudando a encontrar as drogas e as armas. Você está vendo o momento onde eles encontram esse revólver, calibre .38. Além da arma, também foram localizadas 11 munições do mesmo calibre. A Polícia Militar também apreendeu com esse grupo um celular e ainda uma quantidade de dinheiro, R$ 72,00. Você está vendo aí o cão farejador Iron. Cão farejador Iron, que é daqui de Juiz de Fora e foi dar apoio lá à Polícia Militar em Além Paraíba. Você está vendo o momento onde o revólver calibre .38 é localizado.